Bom, agora, na prova da banheira, vocês querem que o Rodriguinho participe? Então vai lá se trocar, vai lá, coloca a sunga lá, porque a banheira já está aberta. Eu vou trazer primeiramente vou trazer a gata da banheira. Ela participou no domingo passado, ela é a vencedora do concurso Felina 2000, pode entrar, Ellen Ganzaroli, pode entrar, olha que morena bonita, olha que gata. Mais uma vez, vai lá, vai pegar o sabonete. Eu acho que eu vou colocá-la junto com o Rodrigo. Mas olha, o rapaz, o garoto da banheira, que esteve aqui no domingo passado e que a gente... O Rodolfo jurou pra mim que era o Thiago Lacerda. Mas não é. Mas ele também é o rapaz que fez muito sucesso com as meninas durante a semana. É o modelo João Paulo. Entra, João Paulo. Linda, Renata. Vamos lá, vamos começar. Os homens estão ganhando. Então, Popó. Vamos começar com o Popó. E o Rodriguinho? Hã? O Rodriguinho tá aí já. Entra, Rodriguinho. Entra! Vocês escolhem, Roberta Close e Elke Maravilha, entra a Renata ou entra a Ellen com o Popó? Bom, deixa eu ver. O Popó vai segurar. O Popó segura? É. Ah, então não, peraí, eu quero aquele menino ali, bonitinho. Não, primeiro o Popó. É, mãe? Você escolhe... Ah, o Popó segura? É. Então tem que ser uma fortuna. Tem que ser você, minha filha. Vai lá, forte. Renata e Popó, vai lá. Renata Banhara, a capa da Helena. O Popó segura a Renata. A Renata pega os sabonetes. Atenção. Entra na água. Aí, entra. Gugu, tô morrendo de medo. Não é melhor a nossa amiga aqui? Não. Deixa eu te contar, Gugu, um segredo meu e seu, tá? Não conta pra ninguém. Lá nos bastidores, tava um clima de paquera. Deixa eu deixar ela. Depois. Vai você primeiro. Vai lá, vai, Popó. Popó segura a Renata. Atenção. Um minuto. Falando. Segura, meu irmão! Você sabe segurar homem, segura pra ele! Um só, um sabonete! Chiquinho, beleza!
Só sabe segurar a onda mesmo, hein, Popó? São dois? Dois, dois? Um só, não um só. Seja covarde, Popó! Seja cavalheiro! Que é isso? Aqui não tem cavalheirismo nessa hora. Isso é covardia, isso é... Popó, vai filho. Lá. A concorrência... Renata pegou um sabonete só, hein? Vai terminar. Popó é tempo. Filhinho, é filhinho. Cinco, quatro. Vai terminar, um só. Nada. Vai, Renata! Tempo esgotado! As mulheres pegaram o sabonete e agora eu vou trazer... Agora quem pega os sabonetes são os homens. Vai entrar o Vampeta. E quem vai segurar o Vampeta é a Ellen. Ellen. O Vampeta pega os sabonetes, a Ellen segura. Peraí. Mas vai ser difícil, hein? Levanta a mão. Ah, um minuto valendo! Salve o Corinthians! Ah, nessa hora eu não sou corintiana, não. Nessa hora eu sou mulher. Dois. Escuta, o Vampeta é bom, é de pé, não é de mão. Felina não tá segura o Vampeta, poxa! Salve o Corinthians! Vai ser tranquilo, esse ponto. Vai ter jeito, esse ponto vai ser pros homens. Você que sopra pra ele, né, Liminha? Eu? Você que sopra pra ele. É, eu vi a revista, realmente deixa a desejar. Ah. Aliás, o Liminha colou a revista lá no quarto dele, né, Liminha? É. Obrigado. Suas fraquezas. É que o Liminha é guloso demais, meu amor. É mesmo, é. Meu amor, pra ele nem Mike Tyson. Bom, sobrou. Rodriguinho, vai lá. Rodriguinho, pega os sabonetes. Quem segura é a Renata Banhara. Vai lá, Renata. Renata segura, é. Você segura, Rodriguinho. Vamos lá, atenção. Um minuto valendo! Sorria que eu estou te filmando. Sorri, o coração tá gravando. Vai lá, Renata, Rodriguinho. Aí, quase que ele pega o primeiro. Segura, Renata. Três. Caramba. Vai. Gilinho, bebê. São as mulheres. Pra balançar melhor essa competição. Pô, não dá, é muito forte esse Rodriguinho. Isso, nem o Popó fez o que ele fez. Faz o seguinte, agora entram as duas meninas pra pegar sabonete. Vocês duas pegam. E quem segura as duas? Matheus? Então, vamos colocar dois também. Segura o Popó e segura o João Paulo. Tá legal? As duas, aí tem mais chance de pegar sabonete. As duas. Se pegar mais de cinco, as duas, aí então vocês ganham. Atenção, valendo, meninas! Vai lá. Cinco sabonetes. Vai lá, Julinho.
apaixonada por você. Completamente. Não posso ficar segurando. Olha, mais o Bruno não, não, não me solta. Olha o tempo. Amor é italiano. Esse ponto vai ser dos homens. Vai ser dos homens esse ponto. Não tem jeito. Ponto para os homens. Ponto. Já vamos.